Som. Retornando então do intervalo, convocamos a mesa de trabalhos, iniciando pelo senhor presidente da mesa, senhor secretário municipal do urbanismo, Coite Cláudio Takeguchi. Reconvocamos também o senhor Elton Onose, obrigada, senhor Elton Onose, ele é representante do Conselho Municipal de Urbanismo, da Câmara Técnica. Reconvocamos também a representante da empresa de consultoria Marumbi Ambiental, senhora Camila Vitória. Representando a plenária, o senhor vereador Luiz Issá Maranhão Neto. E representando o empreendedor para a parte da segunda mesa, o senhor José Lopes Xavier,
por gentileza. E reconvoco também a senhora Diana Cristina Wagner Vasquevitas. No primeiro momento, nós faremos as manifestações inscritas presencialmente, primeiramente com as perguntas escritas e, posteriormente, com perguntas orais, se houver, para logo em seguida passarmos para a etapa das inscrições online. As perguntas serão feitas por ordem de inscrição obrigatoriamente. A primeira pergunta inscrita foi pelo senhor Giovan Emanuel. Está presente? É Giovan mesmo a pronúncia? Obrigada, senhor Giovan. Ele se inscreveu para uma manifestação escrita, que é: a empresa tem pretensão de expansão em Paranaguá para contratação de funcionários, geração de empregos? Passa a palavra à mesa de trabalhos, ao empreendedor. Boa noite, obrigado pela sua pergunta. A do Brás sim tem interesse, né? Primeiramente, a gente está buscando a regularização do nosso empreendimento para daí pensar no futuro aí em expansão com a misturadora e possivelmente a criação de novas vagas. Obrigada, senhor Oséias. Dirimida sua dúvida? Muito obrigada. Então, seguimos para a próxima pergunta. É da senhora Andressa Cristine. Ela questionou: a empresa tem uma data prevista para recrutamento? Não temos a data específica, né? Como eu disse na resposta anterior, a gente está buscando essa regularização para dar continuidade ao nosso trabalho, né? E posteriormente, sim, né? Abrir novas vagas, recrutamentos, né? E à medida que as vagas forem surgindo, a gente vai divulgando através do nosso site, das redes sociais. Obrigada, senhor Zé. A senhora Andressa está presente? A gente já tem ido para confirmar se dirimiu a dúvida, mas caso necessite de mais alguma informação sobre a matéria que está sendo debatida nesta noite, aqui nesta audiência pública, é possível solicitar maiores informações ainda no período de 15 dias após o evento. O terceiro questionamento inscrito é da senhora Emily de Freitas. Emily de Freitas está presente. Acredito que já tenha ido também. A senhora Emily perguntou: gostaria de saber se a empresa ofertará oportunidades de trabalho para a população. Sim, essa é a nossa intenção, né? 90% dos nossos funcionários é da população de Paranaguá, né? A gente prioriza quem é parnanguara, né? A empresa veio aqui e se instalou. Prioridade é para quem é da cidade, tanto que nossos funcionários são daqui, né? Também priorizamos ofertar vagas para aquelas pessoas que não têm experiência também. Muito obrigada, senhor Oséias. Temos um quarto questionamento inscrito. É da senhora Rosângela de Oliveira Cordeiro. Senhora Rosângela está presente? Ah, está lá atrás. Obrigada pela participação também, senhora Rosângela. Ela também se inscreveu para uma pergunta escrita, que é: se a empresa tem intenção de ampliar seus negócios e adquirir aquela área em frente à empresa, no endereço Alípio dos Santos, esquina com Manuel Ribas, que fica do outro lado do trilho? Então, quem entendi, ela pergunta se a empresa tem intenção de ampliar seus negócios e adquirir a área em frente à empresa no endereço Alípio dos Santos, esquina com Manuel Ribas, que fica do outro lado do trilho. Passo a palavra ao empreendedor. Boa noite, obrigada pela sua participação. No momento, nós não temos interesse e opção nesse momento de aquisição de imóveis, né? A gente está em busca da regularização, ampliação,
contratação de novos funcionários, mas a aquisição, neste momento, de novas áreas aqui em Paranaguá, portanto, não. Obrigada, senhora Diana, pelos esclarecimentos. A senhora Rosângela tem mais alguma pergunta? Está satisfeita? Mais alguma pergunta, senhora Rosângela? Muito obrigada pela participação também. E a quinta participação da noite é da senhora Gabriele Mendes, representando a imprensa, portal Litoral na Web. E ela pergunta também qual será a geração de emprego que irá trazer para a cidade. Passa a palavra à mesa de trabalhos. Como falei, a gente tem a intenção de regularizar nosso empreendimento nesse momento. Com futura ampliação, essa ampliação a gente estima aí uma possibilidade de um aumento de uns 60% na quantidade dos nossos funcionários, que hoje é de 17 pessoas. Muito obrigada, senhor Oséias. Confirmo agora com a central de atendimento finalizadas as inscrições presenciais, por gentileza. Muito obrigada. Então, com essas 5 participações manifestadas aqui, pela leitura dos questionamentos da mesa de trabalhos e respondidas pelo representante do empreendedor, senhor Oséias e senhora Diana, vamos dar sequência às inscrições agora feitas de maneira online, virtual. Estou aguardando a equipe técnica nos passar as informações após tratamento de dados, para que possamos fazer a projeção em telão para os presentes aqui no Salão da SIAC e também em tela para quem estiver assistindo através da plataforma instalada no www.audienciapublicaadobras.com. E reforço que qualquer dúvida a respeito da matéria que foi aqui exposta com relação à apresentação institucional, à apresentação do WAVE, assim como das informações que forem transmitidas aqui na etapa do debate, com as perguntas e as respostas fornecidas pela mesa de trabalhos, os senhores, tanto que estão presentes aqui no Salão da SIAC, quanto quem está em casa ou assistindo de outra forma remotamente, inclusive através das mídias sociais, tem essa possibilidade de participação para dirimir maiores dúvidas e solicitar informações. Basta que seja feita essa solicitação no período de até 15 dias depois da audiência pública. Lembrando também que é possível participar através da sala de vídeo, cuja participação pode ser feita ao vivo, simultaneamente, assim como quem está presente no Salão da SIAP teve essa oportunidade. A sala de vídeo agora, podemos fazer a projeção em tela. A gente teve uma manifestação do senhor Gustavo Dias Fernandes do Rosário. Ele se manifestou de forma escrita. Gostaria de parabenizar o estudo, muito bem realizado. Obrigada pela participação, senhor Gustavo Dias Fernandes do Rosário. Chegaram as perguntas já. Um instante, por gentileza. Vamos fazer a projeção em tela para os presentes e o monitor em frente à mesa para que os convocados da mesa de trabalho possam acompanhar. Pode projetar, por gentileza, a mesa. Temos 3 participações registradas através de formulário no site.
A primeira participação registrada de forma online, através da plataforma de audiência pública, é da senhora Camila Gonçalves Pereira, moradora, e ela diz: boa noite, gostaria de saber se a empresa vai abrir vagas para jovens aprendizes este ano. Passo a palavra à mesa de trabalhos. Respondendo a pergunta da senhora Camille, a intenção de ter a jovem aprendiz, nós já começamos ano passado a procurar por algumas instituições aqui em Paranaguá, né? Estavam um pouco restritos os cursos de aprendizagem por conta da pandemia. Esse ano a gente já fez um contato com duas instituições, então há uma previsão de estudo para implantação futura, se possível, né? Nós estamos analisando e estudando essa possibilidade. Obrigada, senhora Diana, pelo esclarecimento. E seguindo as manifestações feitas de forma online, através da plataforma, a próxima participação é do senhor André Stadler. Ele fez dois questionamentos. O primeiro: boa noite, IPEC, tenho duas perguntas. A primeira: desde quando existe esse empreendimento no bairro? Faço a pergunta, perdão, a palavra ao empreendedor. Boa noite, André, obrigado pela pergunta. A do Brás está instalada neste local desde 2018. A gente começou a nossa operação em junho de 2018. Obrigada, senhor Osés. E a segunda pergunta: quais os planos futuros que a empresa tem para a nossa cidade? Temos a intenção de ampliar, né? Primeiramente e novamente buscando a regularização, para aí sim a gente dar continuidade e expandir os nossos negócios na cidade. Agradeço o esclarecimento, senhor Osés. E agradeço ao senhor André Stadler pela participação, assim como a senhora Camille perguntou anteriormente também de forma online. E o próximo questionamento, feito de forma virtual, perdão. Os dois questionamentos do André. Eu peço para voltarmos para logo, para a mesa de edição, que acabou de chegar mais um questionamento terceiro, para receber na mesa com o tratamento de dados. A logo, por gentileza. Obrigada. Pode fazer a projeção, por gentileza. Questionamento é da senhora Nilda Rodrigues. Como questionamento do André estava em ambos, terceiro e quarto slides, perdão, segundo e terceiro, a gente segue para o questionamento da senhora Nilda. Ela é moradora e diz: boa noite, qual será o impacto ambiental? Irá gerar novos empregos? Retorna a palavra à mesa de trabalhos. Senhora Camila, por gentileza. Boa noite, senhora Nilda. Eu agradeço a sua pergunta. Impacto ambiental é qualquer operação que venha acontecer no meio ambiente. Então, você exercer a atividade do empreendimento que cause um impacto, ele acaba causando um impacto positivo, não necessariamente ambiental, mas positivo na geração de novos empregos. Então, os impactos que são indicados no empreendimento, que foram separados entre positivos e negativos, que foram apresentados quanto à geração dos resíduos, a contaminação, a possível contaminação do solo, contaminação de recursos hídricos, ruídos, tráfegos, e os positivos, como incremento na arrecadação municipal, geração de renda, seja ela direta ou indireta, através de seus funcionários,
eles são tratados e minimizados com os controles da empresa. Quanto à geração dos empregos, eu vou passar para o empreendedor. Obrigada. Boa noite, dona Nilda. Sim, há a possibilidade de gerar novos empregos, né? À medida que a empresa vai crescendo, vai aparecendo novas oportunidades. Obrigada, senhora Camila, senhor Zéias. Finalizadas as participações que tem aqui na mesa de trabalho, central de atendimento me confirma se temos mais algum questionamento online. Encerrou? Então, esses foram os questionamentos registrados nesta noite, tanto de forma presencial, com as perguntas escritas, quanto os questionamentos feitos de maneira online pela central de atendimento, pelo canal através do WhatsApp e também formulário do site. E tivemos uma manifestação ainda aqui escrita na sala de vídeo. Agradeço a participação de todos. Retorno a lembrar que os senhores têm ainda o período subsequente desses 15 dias, inclusive, para reassistir a audiência pública no site, na plataforma www.agenciapublicadobras.com. O vídeo continuará disponível por esse período de 15 dias para que os senhores possam reassistir ou conferir alguma informação que desejem. E agradeço a participação de todos aqui na mesa de trabalhos. Agradeço a senhora Diana, ao senhor Zéia, a senhora Camila. Agradeço também ao senhor Fuente, que fez a apresentação institucional. Muito obrigada também ao senhor Luiz Samarinho Neto, representante da plenária. Eu passo-lhe a palavra, gostaria de fazer alguma manifestação, encerrando essa segunda etapa da audiência pública. Mais uma audiência pública, secretário Coite, a primeira do ano de 2022. Já temos mais outras agendadas. Destacar a importância da audiência pública para o debate. E o que me chama muita atenção, de 8 ou 9 perguntas que foram feitas entre presencial e online, a esmagadora preocupação, mais de 80%, em emprego. Esta é hoje um dos grandes problemas que nós estamos enfrentando. E nós temos uma perspectiva muito grande de geração de novas empresas em Paranaguá, uma expectativa muito grande de novos portos no Imbucuí. E é muito claro, a nossa vocação é porto. Então, se as entidades públicas não nos atrapalhar, se nós não vivemos o terror que vivemos aí há 4, 5, 6 anos ininterruptos, com o Ministério Público questionando tudo nessa região, de forma absurda, e a gente vendo o nosso estado, o estado vizinho de Santa Catarina avançando, o Nordeste avançando, o Arco Norte avançando, eu tenho a impressão que parece que Paranaguá, professor Alpendre, tudo que vai fazer nessa região aqui de Paranaguá ou do litoral, parece que vai afetar o meio ambiente do mundo. Porque tudo pode ser feito em outro estado, e aqui as dificuldades são grandes. Nós precisamos fazer esse enfrentamento, né? E agradecer às empresas que querem investir aqui. E torcer que a do Brás faça o mais rápido possível a sua misturadora. Que aí sim, mais emprego e mais renda. Quero finalizar dizendo da satisfação de ver toda essa equipe de trabalho aqui. Recepção, sonorização, garçom, filmagem, a empresa local, todos paranaguaras. Nós, paranaguaras, precisamos
nos libertar do, do complexo de patinho feio e nos incutir em nossa cabeça, em nossa terceira mentalidade, que nós somos muito bons. Porque se nós temos o melhor porto do Brasil, é porque nós temos a melhor gente para trabalhar na área portuária do Brasil. Muito obrigado. Agradeço a manifestação do senhor Luiz Sambarino Neto, representando a Panária nesta noite. Passo a palavra ao empreendedor para suas considerações finais. Os representantes do empreendedor, por gentileza. Boa noite novamente. Gostaria de agradecer a presença de todos, a participação com as perguntas, né? Temos uma grande vontade de crescermos, né? E junto com, conosco, com certeza, a população de Paranavá, gerando novos empregos, novas oportunidades. Obrigada por, pela presença de todos. Muito obrigada. Passo a palavra à senhora Camila, representante da empresa de consultoria Marumbi Ambiental. Eu agradeço a disponibilidade dos senhores, a atenção que nos deram. Me coloco à disposição para qualquer esclarecimento que ainda venham a ter. Agradeço a oportunidade da Dubras de ter buscado essa parceria com a Marumbi para a regularização desse projeto e desejo a todos um bom retorno e uma boa noite. Passo a palavra ao senhor Elton Nozzi, representante da Câmara Técnica do Conselho Municipal de Urbanismo, nesta noite, para suas considerações finais. Eu gostaria de agradecer, né, a todos aqueles que dispuseram o seu tempo hoje para participar aqui da, audiência pública, tanto presencialmente quanto pelas plataformas digitais. Muito obrigado. Eu, Glenda Ramos, na posição de secretária de mesa e mediadora de debates, agradeço a atenção de cada um de vocês presentes aqui no Salão da CIAP e também a você que nos acompanhou nesta noite através da plataforma da audiência pública, das mídias sociais, assistindo, acompanhando, participando de forma virtual. Meu muito obrigada. E passo a palavra ao presidente da mesa de trabalhos, senhor Coite Cláudio Takiguchi, para suas considerações finais e o encerramento oficial desta audiência pública. Chegamos ao fim de mais uma audiência, né? A gente observa que, no momento de pandemia, passamos por várias dificuldades. No ano de 2021, realizamos 9 audiências, através de uma modalidade diferente, que é uma modalidade híbrida. Nós somos pioneiros no Paraná nessa modalidade, junto com parceria com a empresa que está promovendo esse evento hoje, né? Fez todo o trabalho técnico. E, além de ser pioneiros no Paraná, nós somos um dos 3 primeiros no Brasil. Deu oportunidade de participação através de várias mídias. A população pode acompanhar a oportunidade de participação popular que ocorre, né? Gostaríamos que tivéssemos cada vez mais participantes. Nossa equipe técnica todinha hoje pode acompanhar da sua casa. Antes tinham dificuldade de estar presente nos eventos, hoje eles acompanham, participam. Foi um avanço muito grande. Também os trabalhos das equipes técnicas independentes, né, que são contratadas, os trabalhos são memoráveis, trazem um histórico para que o poder público possa utilizar nas suas decisões. Então, nós temos uma equipe da prefeitura cada vez se aprimorando, a participação da população sempre maior, e isso é o que o município mais deseja, tá? Termos essa participação na gestão, melhorar as decisões com informações mais coerentes, mais corretas, conhecermos empresas. Muitas vezes nós licenciávamos empresas onde nós não sabíamos nem onde era a localização exata. Hoje nós conhecemos o interior da empresa. Os trabalhos técnicos apresentados têm peculiaridades, características importantes, sabemos hoje como é que funciona o sistema de processamento, né? E como funciona a logística.
Então, isso engrandece bastante, enriquece bastante o conhecimento dos técnicos do município e podem tomar as melhores decisões. Tá? Isso é muito importante nesse processo de em busca dentro do desenvolvimento econômico da cidade, né? Buscando a sustentabilidade. Tá? Então, agradeço a participação toda, a colaboração de toda a comunidade dentro de todas as áreas de atuação e com satisfação que eu declaro encerrado a audiência pública número 1 do ano 2022 da empresa AgroBras. Muito obrigado, uma boa noite a todos.